Bom dia, ouvintes da Rádio da Flotone. Bem-vindos a mais um programa Manual de Vida. E o tema de nosso programa de hoje é o que fazer quando a criança repete o ano escolar. Ter de cursar a mesma série significa muito mais que rever as matérias do ano que passou. Entre as consequências para pais e filhos estão a insegurança, a revolta, a necessidade de fazer novos amigos, entre outras. Hoje nós vamos aprender um pouco a lidar com isso. Fique atento. Os problemas familiares podem afetar a vida escolar das crianças. E existem alguns fatores que dificilmente são assimilados por elas, causando insegurança, que, por sua vez, reflete diretamente no processo de aprendizagem, levando à repetência. São eles: separação dos pais, perdas financeiras, falecimentos, troca de babá, mudanças de cidade, falta de concentração em casa, agressão e desprezo em casa ou na escola e falta de estímulo. A reprovação muitas vezes é vista com maus olhos pelos pais, porém existem casos em que ela é bem-vinda, pois se seguir em frente, a criança sofrerá muito mais com o acúmulo de matérias que nem sequer assimilou adequadamente. Lembre-se disso, nem todo mal é mal. A menos que seja uma comédia, quase ninguém gosta de ouvir a mesma história mais de uma vez. Fazer isso, então, sem a companhia dos colegas de classe e ainda ouvindo bronca dos pais, torna-se mais insuportável. Contudo, repetir o ano escolar não pode ser resumido apenas a algo chato de se refazer. O assunto é sério e bastante delicado, pois envolve, além das adaptações, uma carga pesada sobre o emocional da criança. Há várias causas para a reprovação. As dificuldades de aprendizado, por exemplo, fazem que o pequeno, às vezes, não consiga superar os desafios encontrados em matemática, português e ciências. Existem dois caminhos: buscar reforço pedagógico na própria escola ou fora dela, contando com um professor particular. Mas esse é apenas um dos vários motivos que podem levar uma criança à repetência. O mais importante, no entanto, é encontrar alternativas para minimizar a questão, entendendo o porquê da reprovação e encontrando saídas que visam diminuir o impacto sobre a autoestima da criança. Vamos falar um pouquinho então, gente, sobre o reflexo aí emocional, né, da criança que repete o ano. Repetir o ano significa ter de enfrentar novamente as matérias mais complicadas, rever assuntos considerados fáceis, fazer novas amizades e ainda aguentar a pressão dos pais para que se obtenha um bom desempenho. Tudo isso, somado à própria frustração da criança, acaba por abalá-la emocionalmente. Aqui vale um parêntese. Já que os fatores emocionais que estão intimamente ligados às nossas dificuldades e motivações para resolver questões são a principal causa de mau desempenho na escola, segundo a Associação Brasileira de Psicologia, este é um ponto doloroso da questão. Os psicólogos acreditam que estar submetido ao sofrimento de ouvir brincadeiras dos amigos, chacotas, rejeições do grupo, reprimendas e pressões dos pais e professores seja muito pior do que repetir o ano em si. A falta de autoestima que essas circunstâncias acarretam acaba interferindo no aprendizado. Às vezes, a criança se avalia e se critica tanto que influi negativamente no processo de aquisição de conhecimento. Se seu filho foi reprovado na escola, é preciso estar atento aos sentimentos dele. Somente desta forma será viável garantir saúde emocional para que consiga, no próximo ano, superar as dificuldades da repetência e adquirir o conhecimento que não foi possível durante as aulas. Para isso, palavras de incentivo têm grande poder. Diga que, embora repetir o ano possa ser desagradável, existe um lado positivo, que é a chance de amadurecer e rever o que é, de fato, importante para ele naquela fase de sua vida. Bom, um pouquinho sobre os problemas dentro de casa. Dificuldades familiares contribuem muito para uma vida escolar atribulada. Por isso, investigue se seu filho está sofrendo com algo. E lembre-se, a conversa e o apoio são as únicas formas de obter um resultado positivo no quesito desempenho escolar. Independente do motivo da reprovação, o primeiro passo dos pais é lembrar, antes de tomar qualquer atitude, que esse fato constitui um forte golpe na autoestima da criança, ok? Depois é chegada a hora da conversa. Pais e filhos devem tentar entender o porquê da reprovação.
A condição principal para que a ajuda seja eficaz é que a criança perceba e compreenda a sua necessidade de ser auxiliada, aceitando essa ajuda de forma positiva para seu crescimento pessoal, educacional e muitas vezes até mesmo familiar. Bom, gente, em relação aos pais, é muito importante a gente trabalhar a nossa humildade. A gente vem sempre falando aí sobre orgulho, humildade nos nossos programas, né? Quando acontece algo ruim na nossa vida, o nosso orgulho faz a gente bater no peito e falar: por que eu? Por que comigo? Por que meu filho? Tá? Que orgulho? Eu me senti especial e diferente. Ou seja, o orgulho faz a gente pensar que determinadas coisas só com os outros que pode acontecer, com o filho dos outros, com o da gente, não. Já a humildade, quando acontece algo ruim na nossa vida, a gente bate no peito e fala diferente. A gente diz o seguinte: por que não eu? Por que não comigo? Afinal, ser humilde, gente, é compreender que tudo que acontece com os outros, de bom e de ruim, pode acontecer com a gente. Portanto, se filho dos outros tem dificuldade na escola, o da gente também pode ter. Se filho dos outros repete de ano, o da gente também pode repetir. E lembrando que se isso acontece, isso não nos faz pior do que ninguém, nos faz humanos, sujeitos às mesmas coisas. Humildade é compreender essa verdade. Tudo que acontece com os outros pode acontecer com a gente. Estamos sujeitos às mesmas coisas, nós e os nossos filhos. Então, não é porque isso aconteceu. Né? Jamais pergunte por que isso aconteceu com meu filho, e sim para que isso aconteceu. Podemos, com sabedoria, utilizar os problemas da vida para que a gente faça uma mudança positiva em nós mesmos e nos nossos relacionamentos, ok? Quem repete uma série necessita de mais atenção da família, além de normas claras e disciplinas no dia a dia. Assim, a dica é para que os pais, com seus filhos, sejam capazes de fazer uma avaliação do estilo de vida que levam, pontuando aí as necessidades de cada um dentro da organização familiar, para que dessa forma possa modificar suas atitudes diárias, visando o bem-estar de todos e o sucesso na aprendizagem. Assim, preste atenção nos acontecimentos familiares, pois eles têm muito a dizer sobre o sucesso de seu filho nos estudos. Caso algum dos fatos citados no começo do programa esteja ocorrendo em sua casa, é bem provável que a causa da repetência seja essa. Que tal, então, começar a reverter a situação? Como? Conversando sobre o que está acontecendo e mostrando para seu filho que, embora vocês estejam passando por um momento delicado, tudo será superado em breve. Mostre a ele que vocês estão juntos nessa empreitada e que ele pode contar com sua ajuda sempre que necessitar. Caso perceba que, ainda assim, ele se mostra abalado com os acontecimentos, procure uma ajuda especializada de um psicólogo, ok? Bom, gente, esses problemas que podem afetar a vida escolar do filho são: separação dos pais, perdas financeiras, falecimentos, troca de babá, mudanças de cidade, falta de concentração em casa, agressão e desprezo em casa ou na escola e falta de estímulo, ok? Fique atento a tudo isso. Um desses problemas pode ser aí a causa da repetência, ok? Bom, agora vamos falar um pouquinho sobre a perda dos amigos. Não ter conseguido passar pela recuperação e refazer o ano afeta diretamente a criança, que muitas vezes não aceita o acontecido. Como consequência, ela passa a agir com insegurança e revolta, ainda que inconscientemente. Pois, além de todos os resultados, ser reprovado também traz uma sensação de competição perdida em relação aos amigos. Longe dos colegas que conquistou, a criança, ao ter que cursar novamente o mesmo ano, se vê obrigada a fazer outras amizades, sentindo-se separada e insegura. Nesse momento, gente, é preciso dar a ela uma ideia de que os amigos considerados verdadeiros não estão perdidos. Eles poderão se encontrar fora da escola, mantendo uma convivência social saudável e necessária. Para lidar com sentimentos de revolta, é preciso paciência e calma. Rebelar-se nesse caso é normal, pois a criança ainda está assimilando a frustração e o luto pela perda dos amigos. Caso isso ocorra, saiba que a mudança de escola pode ser uma solução benéfica, ok? Às vezes, ingressar em outro colégio pode ser a melhor saída, porque a criança não irá associar a nova escola ao trauma anterior, tornando a adaptação e as novas amizades mais fáceis. No entanto, é necessário explicar a ela os reais motivos da mudança para que não se sinta ainda mais insegura diante de um ambiente totalmente novo, ok?
Entretanto, gente, repetir o ano pode ser esclarecedor, pois faz que toda a família repense na forma como valoriza a escola, o conhecimento e a cultura. Pais e filhos atuando em conjunto. Na busca pela aprovação escolar, o esforço para superar o boletim vermelho deve vir tanto dos pais quanto dos filhos. Pô, gente, eu quero terminar o programa de hoje com uma mensagem. A lâmpada queimada. Era véspera de Natal, em todas as casas havia intensa alegria, nas ruas era grande movimento, pessoas transitavam com pacotes, entrando e saindo de lojas, cheias de compradores e vendedores ansiosos. O homem e a mulher se aproximaram de um restaurante. A mulher trazia nos olhos o brilho dos que sabem compartilhar alegrias e se sentem felizes com pequenas coisas. Ela sorria. O homem se apresentava carrancudo, o rosto marcado por rugas de preocupação, num coração tanto de revolta. Sentaram-se à mesa, enquanto ela olhava o cardápio, procurando algo simples e gostoso para o lanche, ele começou a reclamar. Reclamou que as coisas não estavam dando certo, ele tinha investido em um determinado produto em sua loja, contando que as vendas fossem excelentes, mas não foram. O produto não era tão atraente assim. Ou talvez fosse o preço. Enfim, o comerciante reclamava e reclamava. De repente, ele parou de falar. Observou que sua esposa parecia não estar ouvindo o que ele dizia. Em verdade, ela estava mesmo, era em outra esfera. Olhava fixamente para uma árvore de Natal que enfeitava o balcão do pequeno restaurante. Sim, ela não estava interessada na sua conversa. Ele também olhou na mesma direção e de forma mecânica comentou: a árvore está bem enfeitada, mas tem uma lâmpada queimada no meio das luzes. É verdade, respondeu a mulher. Há uma lâmpada queimada. E você conseguiu vê-la porque está pessimista, meu amor. Não conseguiu perceber a beleza das dezenas de outras luzes coloridas que acendem e apagam, lançando reflexos no ambiente. Assim também acontece com a nossa vida. Você está reclamando da venda do produto que não deu certo e se mostra triste, mas está esquecido das dezenas de bênçãos que brilharam durante todo o ano para nós. Você está fixando seu olhar na única lâmpada que não iluminou nada. Não há dúvida de que acharemos no balanço de nossas vidas diversas ocorrências que nos infelicitam. Podemos chegar a sentir como se o mundo ruísse sobre os nossos pés. Porém, a maior tristeza que pode se abater sobre a criatura, multiplicando dificuldades para o espírito, é o mau aproveitamento das oportunidades que Deus lhe concede para evoluir e brilhar. Meditemos para evoluir, melhorar como ser humano e brilhar. Meditemos sobre isso e descobramos as centenas de lâmpadas que brilham em nossos caminhos. Ao lado das dores e problemas que nos atingem as vidas, numerosas são as bênçãos que nos oferece a divindade. Apliquemo-nos no dom de ver e ouvir o que é bom, belo e positivo. Contemplemos a noite que se estende sobre a terra e, sem nos determos em seu manto escuro, descobramos no brilho das estrelas as milhares de lâmpadas que Deus posicionou no espaço para encher de luz os nossos olhos. Acostumemo-nos a observar e a ver o bem em toda parte, a fim de que a felicidade nos alcance e possamos sentir a presença do Criador, que é amor na sua expressão, mas sustentando-nos as vidas. E para a gente terminar o programa, eu quero terminar o programa de hoje com outra metáfora, a caverna mágica. Era uma vez uma mulher que morava numa casinha modesta, ao pé de uma montanha onde havia uma grande floresta. Tinha um filho a quem amava muito. No solstício de verão, a mulher levou o filho para colher os morangos maravilhosos que havia na floresta. Subiram a montanha e chegaram a um lugar coberto dos morangos maiores, mais vermelhos e mais saborosos que já tinham visto. Colheram quantos puderam, mas tão logo a mulher encheu a cesta, viu abrir a porta de uma grande caverna diante dela. Enormes pilhas de ouro brilhavam no chão e três virgens brancas guardavam o tesouro. Entre, boa mulher, disseram as virgens brancas, leve quanto ouro puder pegar de uma só vez. A mulher entrou na caverna e, segurando o filho pela mão, pegou um punhado de moedas de ouro e pôs no avental. Mas o toque do ouro despertou uma enorme cobiça e, esquecendo o filho, pegou mais dois punhados de moedas e saiu correndo da caverna. No mesmo instante, ouviu um estrondo atrás dela e uma voz trovejou. Mulher infeliz, perdeu seu filho até o próximo solstício de verão. A porta da caverna se fechou e a criança ficou presa lá dentro. A pobre mulher torceu as mãos desesperada, chorou e implorou, mas não adiantou, e ela foi para casa sem o filho. Voltou todos os dias ao lugar, mas a porta nunca mais se abriu e ela não conseguiu mais encontrar a caverna. No ano seguinte, no solstício de verão, ela acordou bem cedo e foi correndo ao lugar. Ao chegar, encontrou a porta aberta. As pilhas de ouro brilhavam no chão e as três virgens guardavam o tesouro. Ao lado delas estava um menino com uma maçã vermelha na mão.
Entre, boa mulher. As três virgens convidaram. Leve quanto ouro puder pegar de uma só vez. A mulher entrou na caverna e, sem sequer olhar para o ouro, agarrou o filho e tomou-o nos braços. Boa mulher, disseram as três virgens, leve o menino para casa. Nós o devolvemos a você, pois agora seu amor é maior que a cobiça. A mulher voltou para casa com o menino e o amou mais que o ouro pelo resto da vida. Bom, gente, vou ficando por aqui. Valorize as pessoas que você tem perto de você enquanto você as tem. Lembrando aí a todos nós, vamos valorizar mais as pessoas do que as coisas, ok? Bom dia a todos e até semana que vem. Tchau!